Entra. Tudo bom? Tudo. Tô ajeitando aqui o chão, só me reparar. Entra. Quer dizer que tá fazendo uma filmagem. Entra. É piquititinho tudo. Ai, meu Deus do céu. Aqui é a cozinha. Aqui é minha cozinha, uma coisinha pequena, né? Que eu tô ajeitando e tal. É a comida da minha cachorrinha. Aqui é o banheirinho, meu fogão muito antigo. Olha só. Muito antigo. Esse meu fogão, ele foi comprado em 60. Isso aqui compramos há muitos anos. Por isso que eu não tenho coragem de desfazer dela, sabe? Esses meus copos, eu cubro por causa de poeira, aí eu boto assim pra mim. Deixa eu beber uma água. Que é água? O meu marido foi motorista da esposa do fundador da vila. Ela ofereceu isso aqui, que era assim um... tipo, um depósito de resto de ferramentas da construção da vila, de material mesmo, tipo azulejo, taco, isso tudo tinha aqui dentro. Aí meu marido ajeitou a casa devagar, sabe, devagar, foi ajeitando, não sei o quê. Fez isso que tem aqui hoje. Ele faleceu nos anos 90 e eu continuei aqui. Até o dia que eu puder me mexer, né? Quando eu não puder mais, aí vou procurar um abrigo. Tem até duas. Deixa eu ver se eu consigo tirar. Quando eu conheci ele, era assim. Não fica. Tá tudo. Isso aqui é onde minha filha estudou. Não tinha uma outra coisa. E o meu filho, quando saiu de casa, ele era auxiliar de escritório. Mas depois não soube mais dele, não sei mais nada. Ele tinha hábito de sair uma semana, três dias. Saía assim, sabe? Passear, voltava, não sei o quê. Ele me dizia, um dia eu vou sair, vou sumir. E sumiu mesmo. Um dia ele saiu do nada, levou algumas coisas, né? Eu, então, fiz o meu dever. Eu sabia que ele tinha me dito que ele assumiu um dia. Mas, mesmo assim, eu fui à polícia, fomos a hospitais e tudo mais. Até hoje, fica difícil. Muito. Mas, enfim, né? Não posso fazer nada. Fui criado com muito carinho, todos dois. Essas coisinhas todas aqui. Sou eu que arrumo. Rego. Hoje ainda não varri esse pedaço porque eu não tive ainda tempo. Mas eu varro, arrumo. Pena que não tem nenhuma flor aberta. Tá vindo uma flor muito linda aqui. Embaixo. Yes.
essa aqui, o moço me deu uma batatinha, eu botei, leva um ano. Saiu a florzinha. Eu gosto do carrinho, mas também preciso andar, né? Senão...